cavalgada tem tudo a dizer com a roça, né? Com o sertão, né? Aqui, com a nossa região, onde a gente vive, onde a gente mora, né? Com a nossa cultura, né? A cavalgada é uma coisa popular, é muito bom, maravilhoso. Uma cavalgada dessa é muito importante, né? Tanto para todas as regiões, como a gente vem de longe, vem de Gameleira, São Leandro, vem uma turmada também lá de Poço Verde, que de uma forma ou de outra todo mundo vem juntar, né? Para uma tradição, que já é o segundo ano também que a gente vem aqui também. E para a região, e tanto aqui no caso para São João da Vereda, como Caial, que a gente vai participar também. É uma festa muito boa e é tradição, né? Tradição no lugar. Eu sou da comunidade de São Leandro, região de Coração de Jesus. A gente faz parte da comitiva Conta com Nós. Para mim, isso é de berço, é de família. É para mim, é um prazer enorme estar aqui prestigiando nossos amigos também. A festa está ótima, né? Muito bem organizada. Não tem nada a reclamar. Muito bom. Festa ótima. Nunca vi festa melhor aqui na região, viu? Coisa boa demais. Trem tá bom, tava ansiosa pra acontecer, mas tá bom. Vamos dançar mais um bocado de forró, né? Antes de começar o percurso, mas depois o forró. Tava. Já há muito tempo que tá precisando, mas hoje tem. Chama, passa de geração em geração, porque eu falo disso, porque meu avô curtiu muito e eu aprendi a curtir com ele. Hoje, só quero viver isso e mais nada. Olha, a cavalgada... Na realidade, ela virou uma tradição aqui na nossa região e é uma maneira da gente estar encontrando. Espetacular, uma turma boa, animada para danar. É a tradição que nunca vai, nós começamos, nunca vai largar morrer mais, vai continuar. Está dependendo de muitas pessoas conversar mais para vir mais estourada. Que aqui a gente recebe os pessoal, todos que vêm de fora, bem recebido. E nós não queremos largar, acabar com nossa festa, entendeu? Aqui é uma pessoa que, São João da Vereda, todo mundo é querido. Aqui nós queremos as pessoas, todos que vêm lá de fora, que não conheceu nós aqui, vai conhecer, nunca quer largar. Toda vez quer voltar de novo, nunca quer perder a tradição da nossa festa. Muito importante para a alegria de todo mundo aqui. É uma coisa maravilhosa, é a atração do povoado nosso. Movimentar para nós, para não precisar sair daqui para ir para outro lugar passear. Não, não para mais não. Agora toda vez nós vamos todo mundo ajudar para fazer melhor do que essa. O acordeon, ele é característico do sertanejo, né? Do nosso sertão. Então ele é muito bem representado aqui. Hoje eu vim trazer o melhor do forró para vocês, o forró Pé de Serra, Raiz Luiz Gonzaga. Com certeza todo mundo vai dançar. Então, gente, meu Instagram é Bela do Acordeon com dois L's. Procuram lá que eu sempre tô postando minha agenda. Tô postando aqui os pedacinhos do show, cavalgada, spoiler, então acompanha para mais. É isso mesmo. Aqui nós sempre segue a tradição dos mais antigos, as pessoas mais antigas, graças a Deus, a gente vem seguindo e brinquitando para deixar os filhos, mas seguindo também a geração, sabe? Não pode deixar morrer a geração, não, porque é um trem muito bom, todo mundo gosta, a criançada gosta. É bom que é a oportunidade de a gente conhecer pessoas diferentes, a oportunidade de negócio também, entendeu? É sempre bom se relacionar, é conhecimento, é cultura, e é bom a união, a motivação, entendeu? A cavalgada é um esporte, né, que é muito bom. Tem muita gente que não conhece ainda, mas é uma das coisas melhores que existe na vida do ser humano. É muito bom. É uma terapia. Isso é o resgate das tradições, né, das cavalgadas. É mostrando a raiz, a identidade do produtor rural, mostrando a valorização da cultura. Isso aqui significa o renascimento do homem do campo, das culturas, dos povos tradicionais, do homem do campo, do homem da roça, aquele que planta, aquele que colhe, aquele que é dono do sustento da mesa do brasileiro. Essa é, nós estamos renascendo, a primeira de muitas. Será uma festa agora tradicional, a partir dessa vai ser todo ano, esse evento vai estar acontecendo aqui, reunindo comunidades de toda a região aqui de São João da Vereda. Neste momento eu peço a atenção dos senhores, para, se tiver com cigarro aceso que apague, se tiver com um copo de bebida que abandone,
porque nós vamos elevar os nossos pensamentos ao alto para pedir a proteção celestial do nosso Pai Todo-Poderoso. Senhor, Tu que és o Criador de tudo e todos, obrigado por este momento, Pai. Senhor, como é bom ver tantas pessoas reunidas em um só propósito, de apenas confraternizar-se uns com os outros. Muitas pessoas aqui usam o cavalo apenas como esporte, mas tem outros que trabalham dia a dia, Deus, em cima do lombo de um cavalo, de um burro, para levar o sustento para casa. Então proteja todos eles, ó Senhora Aparecida. E eu peço neste momento a salva de palmas ao nosso Senhor Jesus Cristo. Uma faixa aí, Guilherme.